Deixa eu falar aqui com o craque da Vaza, assim, o um partido importante hoje, mais um jogo de verdade, né, irmão? Verdade, verdade, né? O cara é um monstro aí. Um desafio contra ele pra mim aí, né? Eu espero que saia com a vitória hoje, em nome de Jesus. Tamo junto. Ó. Vassoura, jogo de verdade, jogo de qualidade. Jogo. Chegou a hora. Boa noite, é jogo bom. Jogar contra dois craques, junto com o melhor goleiro aí, né? São favoritos, temos que colocar isso a nosso favor. Tentar também jogar no erro dos meninos. Mas vai ser um jogo bom. Digno do público. Migulho, irmão! Boa noite! Chegou a hora de ir pro mundo hoje, irmão. Chegou a hora, chegou a hora. Grande momento, se Deus quiser, vamos sair campeão. Tamo junto, papai. Chegou agora, é hora de dar carrinho na lama. Aquelas vibrações, eu quero ver hoje, viu? Tirar a bola de vassoura e Deus quiser, vai dar tudo certo. Papai. Tamo junto, papai. Deus abençoe. Raça. Autoriza o árbitro. Começa o jogo. Compartilha, compartilha, compartilha. É hora de compartilhar agora. Vassoura da bola! E tome rolinho, e tome rolinho. Isso aí é a estratégia dele pra cansar, né, velho? Ei, toma o Muganga aí, ó. Ó o Muganga aí que eu tô falando, ó. Partiu vassoura, corta pra direita! Sim, o verso vassoura. Se cortar pra esquerda é foguete. Sim! Que pegada de boneco! Que pegada linda! Gênio com a bola. Assina a bola, encarando, mano a mano, driblou, golaço! É só o primeiro tempo, Silva Subigulha! Silva Subigulha, cortou, sim! Na trave! Mano a mano, mano a mano, Gueg Migulha, Gueg Migulha! Que bola pro Sil! Esse goleiro da Vassoura pega muito, velho. O cara é monstro. Cortando pra esquerda. Tome fatiada, cortou pra esquerda, Librano! Gol! O William Oliveira do Nascimento! Conhecido como Vassoura, 2-0. Golaço de cima, rapaziada. Golaço de cima, encarou no mano a mano, cortou pra canhota e vapo. 2-1, rapaziada. 2-1. Time de Vassoura ganha 2-1. Lá vai sim, lá vai sim pro mano a mano. A canhota do homem é foda, viu? A canhota do homem é braba. Golaço! Golaço de cima, a canhota! A canhota, a canhota do homem é foda, mano! 2-2! Pra marcar essa canhota aí, meu filho, é foda. A melhor canhota da Várzea, rapaziada. O homem tem a melhor canhota da Várzea. Brabo. Lá vai Vassoura, vai encarar. Vassoura no mano a mano, chama o mocinho pra dançar. Os considerados melhores do momento na região aqui de Recife. Vassoura, melhor do mundo, vai ser sim o melhor da Várzea. Agora é duelo, viu? Duelo de cachorro grande. Vassoura encarou, mano a mano. O gênio da lâmpada mágica versus sim, o rei da Várzea. O bicho tá pegando. 2-2. O jogo tá tenso. Partiu. Opa, deu em nada. Só fez voltar. Partiu o Gego, cara a cara. Gol! Virou! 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 Gego é o nome da fera! Migulha versus Gego. Gego versus Migulha. Partiu Gego. Tocou pra cima. Meu amigo Moreco tá pegando tudo. Ele tá pegando tudo, Moreco. Meu
pegando tudo, irmão. Tá pegando até pensamento. Tá pegando até pensamento, irmão. Que goleiro é esse, velho? Que goleiro é esse? Que é isso, irmão? Vixe Maria. Cima da bola. Pega, Moreco, de novo. Rapaz, segurança, viu? É segurança, irmão. É segurança. 3-2. Tamo junto, Diego Tardelli. Que passe lindo. Eita, cara a cara, junto comigo. Olha, partiu o Diego, elástico. Opa. Vixe Maria. Pediu tempo. Ele com a bola, tentou descendo pro meio para ajudar. Ele não tá tirando do meio. Ele vai o quê? Pode cortar, pode cortar. Vixe Maria. Silva aí descansando. Bravo descansando, Gego descansando. Pessoal descansando aí. Tá nas costas dele que eu vou. Ele vai pegar mais não. Ele vai pegar mais não. Vamos lá, tá acertando. Vai sair daqui pra vitória, irmão. Vixe Maria, zoada, zoada, zoada. Vamos lá, falta 3 minutos pra acabar o primeiro tempo. Tem um segundo ainda, viu? Tá. Vassoura na bola. E tome balanço. Cortou pra direita, pega, Braulio. Pega, Braulio. Segundo tempo, ui, ai, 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 ui, ui. E tome Muganga de vassoura. E tome Muganga. Vassoura, que golaço. Que golaço. Braulio tirou só com o olho. Só com o olho, Braulio. Só com o olho, Braulio. Só com o olho. Vamos lá, 3-3, tá bom o jogo. Fim do primeiro tempo. 3-3, jogão, jogão, jogão. Vassoura, irmão. Hã? Colocou 2-0. Os moleques viraram pra 3-2. 3-3 agora. 2-1, né, colocamos, né? Fizemos. Foi, 2-1, 2-1. É, o time dele 3-3 agora. Como eu falei antes. Por favor, o time dele, é deles. É, Gego e Sil já joga esse jogo, tem o melhor goleiro. Então, como eu falei, a gente tem que colocar o favorito time dele a nosso favor, jogar um pouco também no erro deles. Falei algumas bolas aqui, cruciais, que Sil é muito bem no chute. Mas vamos entrar focado. O que é que vocês vão fazer de diferente para mudar a partida, para mudar o resultado? Aplicação na defesa, né? Acho que eu estou marcando terrivelmente mal hoje. Tenho que melhorar e ajudar meu companheiro, porque tá difícil para ele. O excesso de confiança não atrapalha hoje, não? Tá atrapalhando hoje, não? Eu acho que toda a minha vida eu não foi excesso de confiança, não. Na verdade, foi saber o que fazer, né? Saber o que fazer, treinar pra isso. E daí eu tenho que finalizar. Tamo junto, papai. Gego foi o gol aqui da virada. Gego, irmão. Ele vai tirar. Marcando muito, foi o gol da virada 3-2. Porém, 3-3 agora, né, irmão? É jogo bom, a gente sabia, esperava que o jogo não era fácil, né? Mas quem tá vendo o jogo aí, o jogo tá mais pra reta. Né? É só finalizar bem. Agora ele pega a confiança. Começar com o tempo. Vou perguntar o Craig aqui. Seu irmão, 3-3, jogo bom, jogando muito, marcando muito. Todo mundo sabe que é difícil marcar vassoura. Mas tá tendo os combates ali fera. 3-3, segundo tempo promete. Conta a tua história. Nada é impossível pra Deus, né? Eu vim aqui no intuito de ganhar. Vamos fazer uma bela partida aí. O que a turma fala aí que eu sou doido, com pancada aí, a turma tá vendo aí agora aí, ó. O remédio tá em dia, vamos jogar, tentar sair pra cá, por favor da gente. Tamo junto, papai. Zoada, zoada, zoada. Braulio Noronha de Moraes! Braulio Noronha de Moraes! Analisa Boreco, primeiro tempo, analisa Boreco. Bem pra caralho. Foi bem pra caralho. Bem não, ele foi muito bem. Bem não, ele foi muito bem. Tá 3-3. Tá 3-3. Que cara massa esse Braulio, velho. Eita, resenha do futebol. Tem que ter a resenha do futebol, irmão. Tem que ter. A turma tirou isso do profissional, tirou a resenha do profissional. Tem que ter a resenha do futebol. Deixa eu pegar uma palavrinha aqui com o Boreco. Boreco, irmão, muita graça, eu acho que você escutou aí nessa resenha, o pessoal dizendo que não conhecia você e tal. Pelo menos no primeiro tempo foi muito bem, né, irmão? Pra mim, eu posso dizer que foi o melhor jogador do primeiro tempo. Você foi o melhor jogador do primeiro tempo, fechou tudo, hein, irmão? Obrigado, Ney. É porque eu tinha parado de agarrar, voltei ali depois desse campo de vassoura feia aqui. Ele me deu grata oportunidade de agarrar no time dele. Eu tô tentando fazer meu trabalho e mostrar bem. Tamo junto, Boreco. Tamo é nóis, minha máquina. É nóis. Vai começar o segundo tempo, viu?
Bigulha! Segundo tempo tem que fazer o que pra acertar, irmão? 3x3. 3x3, fizemos 2x0 e tomamos um descuido e levamos 3 gols. Segundo tempo tem que entrar mais focado. Chegou aí o grande ídolo, Diego Souza. Que moral, irmão. Valeu pela moral, Diego Souza. É nóis. Atenção, torcida rubro-negra. O ídolo tá aí, Diego Souza, fera. Vixe Maria. Tamo junto. Alô, Jean. Grêmio, meu amor, estourou. Grêmio, meu amor. Vai começar o segundo tempo. Deixa eu explicar aqui pra quem entrou agora na live. Vassoura colocou. Vassoura colocou 2x1. Festa bonita, festa maravilhosa. Porém, os garotos empatou. Agora é a hora da verdade. A hora é agora de bater 50k na live e eu tô com vocês. Tamo junto. Vixe Maria. A sua roupa de qualidade está na CH Multimarcas. Vai começar o segundo tempo. Vereador Charles Motorista. Super Galeto, maior galeto da região, está no Super Galeto. Vai começar o segundo tempo agora, irmão. Arena IV10. Os melhores jogadores jogam aqui. Tamo junto. Voltamos ao estúdio. Vamos